Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, gente, eu vim fazer com vocês esse passo a passo aqui que eu estou mostrando para vocês, esse desenho lindo que a gente vai estar dando início aí em uma semana de vídeos, né? Que eu vou estar pintando, vou estar fazendo para vocês aí o passo a passo, vou estar pintando desenhos voltado para Páscoa, né? Então, quem quiser ir aprender, quem quiser me acompanhar aí, quem gosta de artesanato, quem faz para venda ou para si próprio, para presentear, né, gente? Tá, olha que legal. O pano de prato é uma coisa super vendável, é fácil de vender, todo mundo gosta, toda casa usa, né? Independente se for casa que só habita homem, mulher, casada, solteira, independente disso, pano de prato tem em todos os lares, né, gente? Quem que não gosta? Então tá aqui um motivo legal para você estar fazendo aí na Páscoa, tá presenteando, ganhando aí um dinheirinho, né? Tendo uma renda extra. E é isso, gente. Quem quiser aprender, quem quiser ver o passo a passo, me acompanha no vídeo aí que eu vou estar fazendo juntinho com vocês. Então vamos lá, pessoal. Nós vamos começar aqui, gente, fazendo aqui um fundo. Eu vou estar usando aqui o verde pistache para começar. A gente vai pegar aqui um pouquinho do verde pistache e nós vamos fazer aqui uma base, fazendo aqui, contornando aqui o nosso risco, né? Tanto o coelhinho quanto a cesta. A gente vem fazendo aqui um corte, dividindo o risco dessa parte de baixo. Vocês podem estar trazendo a pintura, trazendo a tinta até no cantinho do tecido aí, se vocês preferirem. Depois que a gente já fez isso, a gente vai vir trazendo a tinta para baixo. A gente vai colocando a tinta e vai puxando ela aqui, esfumando bem ela para baixo aqui. E a gente vai fazer isso em toda essa parte. A largura que a gente faz essa parte aqui fica aí também a critério de cada um, é do gosto pessoal de cada pessoa. Tem artesã, tem pessoa aí que prefere fazer bem mais larga, tem pessoa que prefere fazer mais estreitinho. Então fica aí, né, no gosto de cada um. Que nós vamos esfumar bem aqui a tinta. Eu vou estar trazendo a minha faixa aqui até mais para baixo, que eu prefiro ela um pouquinho mais larga. E a gente trabalha bem com o pincel para espalhar bem a tinta. Quem é iniciante aí também pode ficar tranquilo, viu, gente? Que eu vou estar passando para vocês de uma forma, vou estar explicando de uma forma assim, bem para iniciante mesmo, para facilitar, para poder estar ajudando aí quem está começando. Eu vou pegar aqui o verde oliva. E a gente vai fazer a mesma coisa que nós fizemos com o verde pistache. Nós vamos vir aqui contornando o nosso risco. Nós vamos estar trabalhando aí, até a Páscoa, nós vamos estar trabalhando com esse tema. Eu vou estar fazendo, vou estar trazendo para vocês aí uma semaninha de pintura, de pano de prato pintado, né, nesse tema de Páscoa. E vou estar trazendo todos assim, vou procurar usar poucas cores. Explicar de uma forma mais simplificada para quem está iniciando, quem é iniciante aí na pintura, né?
ter a possibilidade de estar acompanhando e fazendo também. Se você tiver alguma dúvida, você pode deixar para mim nos comentários que eu vou estar respondendo. Todos os riscos que eu vou estar pintando aqui, eu vou estar deixando na descrição do vídeo. Eu vou estar deixando aí o link para vocês terem acesso a esses riscos. Vai estar na minha página lá no Facebook e eu vou estar deixando na descrição do vídeo, fica mais fácil para vocês encontrar. Aqui eu vou vir com o branco. E a gente vai fazer aqui uns detalhezinhos branco, dando uma clareada aqui em alguns espaços. Vocês podem escolher aí, fazer bem aleatório mesmo, não precisa ter uma marcação para fazer isso aqui, porque a gente só vai dar uma clareada em alguns pontos para depois a gente fazer alguns detalhezinhos de flores, alguma coisa assim. Quem quiser fazer aí batidinho, né? Batendo o pincel, pegando a tinta e batendo, eu sempre faço assim. Porém, aqui eu prefiro dar uma clareada, assim que eu quero fazer umas flores diferentes. Sempre faço aquelas florzinhas, né? Puxadinho, com os raminhos puxadinhos. E as florzinhas com batido, que a gente pega a tinta no pincel e só vai batendo. Aqui eu vou fazer as florzinhas de outra forma. Eu vou estar fazendo as minhas flores aqui com esse azul cerúleo. Vocês podem estar mudando a cor. Para quem é iniciante, não tem todas as cores, pode estar fazendo com outra cor aí. Ou cor mais clara, ou até outra cor, né? Um rosa, um amarelinho, da cor que vocês preferirem. Que a gente só vem fazendo assim, uma manchinha de tinta. Vocês escolhem a cor de tinta que vocês querem fazer a flor e a gente vem fazendo uma mancha assim. As flores também são bem aleatórias, vocês podem fazer quantas vocês quiserem, no espaço também que vocês quiserem. Aqui a gente vai pegar o branco. Vou pegar um pincel um pouquinho menor do que eu estava usando. E vou vir aqui fazendo as pétalas. Aqui com o branco a gente vai só pegando assim, puxando. E já vai dando formato nas flores. É bem fácil e dá um charme especial aqui na pintura. Fica muito bonitinho. Eu faço três pétalas em cima. E faço duas pétalas deitadinhas aqui embaixo. Venho, faço três pétalas em cima e mais duas embaixo. É super fácil essa florzinha e é uma gracinha ela, fica dá uma decorada bem bonita aí na pintura. Rapidinho também, já dá para fazer elas. Se vocês quiserem fazer elas menores, é só fazer com um pincel menor também. Vocês diminuem aí o tamanho delas. Eu vou vir aqui com um amarelo. Vou usar o amarelo ouro, porém vocês podem estar usando outro tom de amarelo. Vou colocar um pouquinho aqui no miolinho de cada flor. Vou pegar também o meu sépia e com um pincel para contorno, um pincel mais fininho, a gente vai fazer aqui um detalhe. Só um puxadinho aqui por debaixo
do amarelo. Só para dar uma profundidade aqui no miolinho. Feito isso, essa parte do barrado nosso aqui tá pronto. Eu vou tá passando agora aqui para essa plaquinha. A gente vai fazer essa plaquinha aqui. Eu vou estar usando aqui o siena, a cor siena natural, fumê, para a gente fazer a plaquinha. Aqui nós vamos usar o clareador incolor como base. Quem já está comigo aí, né, já me acompanha nos vídeos de pintura, sempre já sabe que eu uso sempre o clareador incolor como base. Então eu vou preencher toda essa plaquinha com o meu clareador incolor. O clareador ajuda o pincel a deslizar melhor, a pintura fica mais uniforme, mais lisinha, né? Fica bem mais bonito e também a durabilidade ajuda a tinta a fixar mais no tecido, porque com o clareador a tinta entra nas tramas do tecido melhor, né? Então a durabilidade dessa pintura vai ser bem maior. A durabilidade e a qualidade. Então eu sempre uso clareador incolor por baixo da tinta. Tudo que eu vou pintar, eu sempre coloco clareador incolor por debaixo da tinta. Aqui nós vamos pegar o siena. Nós vamos vir aqui puxando, contornando e puxando ele para dentro. Vou fazer isso em volta toda aqui da plaquinha. Novamente, quem tiver dúvida, pode deixar para mim nos comentários, viu, gente? Que eu vou estar aí ajudando vocês aí, esclarecendo as dúvidas. Quem tiver também sugestões de vídeo, pode deixar para mim aí, que eu vou ficar feliz em saber o que vocês estão querendo ver aqui no canal. Essa aulinha provavelmente vai ficar um pouquinho longo esse vídeo, né? Porque passo a passo a gente sabe que fica mesmo um pouquinho longo. Porque não dá pra gente passar. Eu não gosto de cortar muito o vídeo pra. Porque quem é iniciante, né, que está acompanhando, às vezes tem dificuldade em certa parte que eu não mostrar aqui. Então eu gosto de estar mostrando tudo para quem está me acompanhando, quem é iniciante, vai fazer a aula comigo aqui, ter a possibilidade de começar e terminar o seu paninho, né, a sua pintura. Aqui nós vamos vir agora com a tinta branca. Vou pegar o branco, vou dar uma clareada aqui no meio e aqui também. Aqui a gente concentra no meio e vai puxando para as beiradinhas. Pode caprichar bem no branco, viu, gente? Porque depois que seca, ele meio que dá uma escurecida de novo. Então vocês podem deixar bem clarinho mesmo, caprichar no branco. Até porque também, né, a gente vai colocar aqui a escrita de Feliz Páscoa aqui no meinho. Então tem que estar bem clarinho aqui para aparecer a nossa escrita. Deixar bem clarinho no meio para a gente colocar as letras aqui e ficar bem visível. Eu vou pegar aqui agora o meu sépia. Vou vir contornando aqui
E a gente vai dando umas puxadinhas aqui para fazer um efeito madeira. É bem fácil, não tem muito segredo. E a gente só vai dando uma escurecida nessas beiradinhas aqui. Aqui eu volto novamente com o branco. E a gente vai adentrando aqui por cima desse sépia. Aqui eu vou dar uma escurecida também. Já vou contornando e escurecendo um pouquinho aqui no cabo aqui da plaquinha. E aqui a gente vai vir fazendo uns puxadinhos como se fosse da madeira mesmo. Os detalhes da madeira, né? Sair algum som, gente, algum barulho aí no vídeo, vocês ignorem, por favor, viu? Vocês me desculpem, é porque tá tendo. A gente tá em obra aqui em cima de casa. O pedreiro tá trabalhando ali, então às vezes pode que saia algum barulho aí no vídeo, então vocês ignorem, por favor. Aqui, feito essa plaquinha, aqui ela já tá pronta. Nós só vamos agora fazer a escrita. Eu vou esperar ela secar, eu vou levar ela ali no secador de cabelo para acelerar a secagem e já volto para a gente dar continuidade. Aqui, gente, nós já fizemos, né, a plaquinha. Agora nós vamos fazer aqui a cenoura. Eu vou estar fazendo todas as cenouras, vou fazer também aqui da mãozinha do coelhinho e vou fazer todas as cenouras que tem aqui. Então, para o vídeo não ficar muito longo, porque o vídeo de passo a passo já fica longo, né? Para ele não ficar ainda mais longo, eu vou estar fazendo algumas com vocês e vou dar uma paradinha no vídeo para dar uma adiantada e depois eu volto para a gente passar para outra parte. Eu vou pintar com vocês aqui essa que está na mão do ursinho e vou pintar essas duas do chão. O restante da cesta eu não vou gravar eu pintando porque vai ser a mesma coisa e assim o vídeo não fica muito extenso. Eu já vou passar aqui o clareador incolor em todas que eu vou estar pintando agora. Então eu coloquei o clareador incolor aqui na que está na mão do ursinho, do coelhinho e nas duas que estão no chão. Eu vou pegar aqui o amarelo ouro. Vou vir com esse amarelo ouro e vou colocar um pouquinho no centro da cenoura aqui. Vou fazer isso em todas elas. A gente vai colocar um pouquinho desse amarelo ouro só no centro da cenoura. Eu tô usando aqui a cor cenoura. Quem não tiver essa cor, pode usar também o laranja, que vai dar certo. Então, eu vou pegar um pouquinho desse cenoura e vou vir aqui nas bordinhas dele, escurecendo aqui com essa cor cenoura. Ou com o laranja aí, quem for usar o laranja.
Aqui por debaixo dos dedinhos a gente vai escurecendo. Fazendo um contorno aqui dos dedinhos. E a gente vai esfumando bem aqui a nossa tinta. E vou fazer aqui a mesma coisa na parte de baixo. Esse mesmo processo vai ser feito em todas elas. Por esse motivo que eu não vou estar gravando para vocês o restante, para o vídeo não ficar longo, né? Não se estender muito, não ficar cansativo. E quando eu terminar de fazer essas cenouras da cesta, eu volto para a gente dar continuidade em outra parte. Aqui eu vou pegar um pouquinho do branco. Vou fazer a pontinha dela, fazer aqui também no pezinho um pouquinho de branco. E a gente vem dando uma clareada aqui. Vou fazer a mesma coisa nessas aqui do chão. Uma leve clareada aqui no centro delas. Como vocês já sabem, gente, pessoal que já me acompanha, eu vou levando os meus desenhos contornado. Minhas pinturas eu já vou fazendo e contornando. Então, eu já vou vir aqui com o meu pincel para contorno. Vou pegar um pouquinho da tinta sépia, que as minhas pinturas eu faço todos os contornos com sépia. E já vou aqui fazer um contorno nessa parte que eu já pintei. A gente procura deixar a mão bem leve aí para fazer o contorno. Pessoal aí que é iniciante, não se cobre tanto, viu, gente? Porque no início é difícil mesmo, né? A gente não tem, assim, muita coordenação motora, não tem muita autonomia ainda com o pincel. Então, não se cobre tanto. Vão fazendo aí, praticando, conforme a capacidade de cada um de vocês aí. A pintura, a gente vai aperfeiçoando ela com o tempo, né? Assim como toda a arte manual, é com o tempo que a gente vai praticando e vai se aperfeiçoando. Aqui eu vou fazer o contorno em volta de todos eles que eu já pintei. A gente faz aqui os detalhezinhos, né, na cenoura. Eu vou vir com essa mesma tinta sépia, vou fazer aqui uns galinhos nessas duas cenouras aqui do chão, e isso eu vou estar fazendo também nessas de dentro da cesta. Como eu já falei aí, essas que estão dentro da cesta vão ser pintadas da mesma maneira que eu estou pintando essas duas aqui de baixo. Eu vou colocar aqui um pouquinho do clareador incolor para fazer aqui já as folhagens aqui dessa cenoura que está na mão do coelhinho. Vamos pegar aqui o verde pistache e colocar um pouquinho aqui do verde pistache. Vou pegar também o verde oliva
Vou dar uma escurecida aqui no centro. Quem não tiver esses tons de verde, pode estar usando o outro. A intenção aqui é usar um mais claro e um outro mais escuro. Então, se vocês não tiverem aí, o pessoal que é iniciante, né? Às vezes não tem todas as cores ainda, não tem todos os materiais, pode estar substituindo por outro tom de verde. Não é por isso que vai deixar de fazer, né, gente? Vou pegar aqui o branco e vou fazer os detalhes aqui dessa folha, dessa cenoura que tá na mãozinha dele. Aqui já vou pegar também um pouquinho desse verde oliva e a gente vai dar umas batidinhas aqui para fazer o raminho aqui da cenoura do chão. Isso aqui, gente, a mesma forma que a gente está fazendo aqui, eu vou fazer em todas essas do cesto. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários que eu vou estar respondendo. Essa aula, gente, provavelmente vai ficar um pouquinho longa, né? Porque passo a passo não tem como a gente cortar muita coisa. Como eu já falei no início do vídeo, não dá para cortar muito porque o pessoal que é iniciante, se eu cortar, às vezes aquela parte que eu pulei, que eu cortei, a pessoa vai ter dúvida e vai ficar complicado para quem tá começando. Então, eu não gosto de cortar. Geralmente, a aula de passo a passo vai ser longo mesmo. Vou pegar aqui mais um pouquinho desse verde oliva. Dá uma escurecidinha. Já vou vir aqui com o sépia. E nós já vamos contornar aqui esse raminho da cenoura da mãozinha dele. Lembrando que isso aqui, gente, essa aula que eu tô fazendo é a primeira aí que eu vou estar fazendo até a Páscoa. Nós vamos estar fazendo. Eu vou fazer aqui para vocês um passo a passo de pintura. Eu vou fazer uma semaninha, né? Serão 7 pinturas nesse tema de Páscoa. Então, quem tiver interesse, quem gosta desse tema, pessoal que tá aprendendo aí pintura, pode ficar comigo aí, pode me acompanhar aí, se inscreve aí no canal quem não tiver inscrito ainda, para receber as notificações que assim que eu postar os vídeos, vocês estarão recebendo aí os passo a passo para estar me seguindo aqui. A gente faz aqui uns detalhezinhos com branco. E essa parte tá pronta, gente. Como eu já falei para vocês, eu vou dar uma paradinha aqui, vou fazer essas cenouras da cesta e já volto pra gente tá fazendo a parte de baixo da cesta. Aqui eu já terminei as cenouras, já pintei todas elas. E agora nós vamos estar fazendo a cesta. Para a cesta, nós vamos começar, né, novamente com o clareador incolor. Vou preencher toda ela aqui com o clareador incolor. Passar em todo o espaço que vai ser pintado. Outra vez, gente, já me perguntaram por que que eu tampo toda hora minha tinta, o meu clareador, sendo que eu ainda vou usar, né, aqui agora no momento.
Eu sempre tampo, gente, uma que é hábito, já peguei o hábito de pintar, para não ter perigo de às vezes virar, né, e borrar o desenho da gente, como eu já pinto aqui com as tintas em cima do desenho, para não ter perigo de borrar o meu desenho, eu peguei o hábito de tampar. E também, geralmente pelo calor, né, que aqui tá bem quente, para não secar a minha tinta, geralmente eu vou usando e tampando. Mas é isso, é hábito, gente. É mania que eu peguei e ficou. Mas aqui a gente vai pegar o ocre ouro e nós vamos preencher a nossa cesta com o ocre ouro. Sempre trabalhando bem com o pincel para espalhar bem a tinta, para não ficar aquela pintura grossa, né? Não ficar grosseiro e não ficar grosso, porque fica grosso de tinta. Se a gente fica uma pintura dura, né? Não fica aquela pintura maleável, bonita. Se a gente passar a tinta e não espalhar direito, fica muito grosso. Então é legal a gente trabalhar bem com o pincel também para que a tinta entre bem nas tramas do tecido e a durabilidade vai ser bem maior, né? Se a gente fizer isso. Além de espalhar bastante a tinta, dá um efeito bem mais bonito, o resultado final é bem mais bonito e a durabilidade também, né? A qualidade da nossa pintura é o mais importante. Aqui eu já preenchi toda ela com ocre ouro. Agora eu vou vir aqui com o siena, vou pegar o siena e vou escurecer aqui por debaixo dessa bordinha aqui da cesta. Eu vou escurecer aqui com siena, puxando aqui a tinta para o centro. Sempre trabalhando bem com o pincel. E vou passar também um pouquinho aqui embaixo. Aqui no fundinho da cesta. Vou vir também aqui, tem os desenhos aqui, tem os contornos, né? Aqui, o detalhe do trançado da cesta. Então, eu vou estar passando aqui também, para fazer a parte da trama da cesta, que vai dar o efeito que está por baixo. Então, todas as partes que estão por baixo, a gente vai estar escurecendo. Eu vou escurecer aqui com o siena. E depois a gente vem com o sépia dando mais uma profundidade. Vou fazer aqui assim uns risquinhos para a gente estar trabalhando nas tramas da cesta. Eu tô fazendo bem aleatório mesmo, mas quem quiser riscar, pode estar riscando. Como eu já tenho mais prática, né? Eu não vejo necessidade em riscar. Aqui vou fazer o contrário, fazendo tipo um xadrezinho aqui. Agora, eu vou pegar o branco e a gente vai fazer a parte mais clara. Aqui eu venho fazendo ao contrário. A gente fez o escuro aqui, então eu vou fazer o claro aqui, ao contrário. O claro por cima, ao contrário da onde a gente escureceu. Agora a gente vai clarear aqui esses meinhos da cesta.
que ficou entre a parte escura que a gente fez, né? Com o siena, agora a gente vem clareando os meinhos. E assim a nossa cesta já vai tomando forma. Agora nós vamos entrar com o sépia. Já vamos começar o contorno. Aqui nós vamos definindo todo o contorno aqui, os riscos, né, que tem aqui. E a gente vai fazendo aqui os detalhes da cesta. Procure, gente, deixar a mão bem leve na hora do contorno, para ficar um contorno uniforme, bonito, né? Aqui vamos fazer aqui uns detalhezinhos. Os detalhes mais aleatórios, assim, para não precisa riscar. Isso aqui a gente faz assim no pincel, a mão livre mesmo. Pessoal sempre me pergunta a marca desse pincel que eu uso. Sempre que eu compartilho meus vídeos em algum grupo de pintura, aí o pessoal me pergunta sobre esse pincel. Gente, esse pincel ele não tem marca. Eu já falei em outros vídeos, mas a gente sabe, né, que às vezes não, as pessoas vão chegando, os novatos que vão chegando, às vezes a primeira vez que assiste o vídeo não sabe. Esse pincel é um pincel para unha decorada. Ele tem aí, né, nos armarinhos aí, vocês vão achar o pincel próprio para pintura em tecido. Porém, esse eu comprei para decorar unha, mas eu gostei muito dele no tecido e eu acabei ficando com ele no tecido. Mas ele não tem marca, gente, ele é todo branco. Aqui a gente vai descendo uns risquinhos. E a gente vai dividindo aqui esses meinhos aqui, né? Mais claro. A gente faz os detalhezinhos aqui, sim, na cesta. Tá puxando mesmo os risquinhos. Para dar um efeito bonitinho, né? Eu acho que fica legal. E a gente faz em todos eles. A gente vai puxando assim os risquinhos com o sépia. Bem aleatório mesmo, viu, gente? Não tem lugar próprio para fazer isso, não. A gente vai fazendo aleatório aqui alguns risquinhos assim, trabalhando, né, para ficar uma cesta bem bonitinha. A parte da cesta nós concluímos. Eu vou secar e já volto com o vídeo para a gente finalizar a pintura, fazendo agora o coelhinho.
Aqui nós vamos começar pela orelhinha. Vou começar pintando de cima para baixo para não atrapalhar. Se eu começar de baixo, às vezes vai ficar ruim, né? Pra gente não ter perigo de colocar a mão em cima, borrar. Então a gente começa de cima para baixo. Que como sempre, né, com o clareador incolor, vou preencher aqui toda a orelhinha dele. Essa opção, né, gente, assim, de Páscoa, eu acho que esses temas, Páscoa, Natal, Dia das Mães, são datas comemorativas que, para quem trabalha com artesanato, é uma ótima opção aí, né? Uma ótima época para as pessoas estar pintando, fazendo os panos de prato aí para vender. Quem não, quem trabalha com artesanato ou quem tá parado em casa, né? Quer alguma coisa aí para ter uma renda? Ou uma terapia, a pintura proporciona, né, pra gente um conforto, traz assim uma calma, é muito gostoso, né? Trabalhar com tinta, as cores, mexe com as emoções e é muito gostoso. Então, se quem não trabalha ainda com pintura, quem nunca fez nem como terapia, como um hobby, experimenta fazer, gente, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Depois que a gente começa a pintar, a gente não quer parar mais não, é muito prazeroso. E para quem quer, né, ter uma renda extra aí, ainda aproveita para ganhar um dinheirinho. Vocês podem estar fazendo para casa de vocês, para presentear ou até mesmo para vender, né? Como eu já falei aí, pessoal quiser ter uma renda. Pano de prato vende super bem. É super vendável, dá para vender tranquilo aí, porque é uma coisa que todo mundo tem, todo mundo usa em casa, né? Todo mundo quer usar um pano de prato bonitinho aí nessas épocas comemorativas, para receber uma visita, ou até mesmo para pessoa, né? A gente colocar pra gente em casa, é tão gostoso a gente colocar um pano de prato bonitinho assim, decorando, né? Principalmente nessas épocas festivas. Eu vou vir aqui com o rosa chá e vou começar preenchendo um pouquinho aqui da orelhinha dele. Aqui a gente vai esfumar bastante o rosa chá. Vou fazer também aqui. Aqui nós vamos vir com o branco agora. Vou pegar aqui a tinta branca para a gente dar uma clareada. E aqui a gente coloca um pouquinho do branco, dá uma esfumada. E do lado de cá a mesma coisa. Eu vou pegar aqui o marfim que a gente vai estar preenchendo aqui a orelhinha dele com o marfim. Vou preencher em volta aqui da orelha. Na outra, a mesma coisa. Aqui no rostinho dele também, eu vou estar preenchendo também com esse marfim. Eu vou deixar esse pedacinho aqui da boca
Eu vou deixar sem colocar o marfim, que esse a gente vai estar fazendo ele com outra cor. Aqui também a franja dele, a gente deixa sem preencher. Como eu já disse no início do vídeo, gente, eu vou estar deixando o risco para vocês na minha página lá no Facebook. Eu vou deixar na descrição do vídeo aqui o link para você estar pegando lá, quem quiser pintar esse desenho, quem estiver me acompanhando aí ou quiser pintar ele de outra forma, né? Vai estar lá na minha página. Vou deixar ele lá para vocês. Eu vou colocar o link aí na descrição do vídeo, que vai direcionar vocês para lá. Eu vou pegar aqui o ocre ouro e vou dar uma leve escurecida aqui. Aqui por debaixo também, da dobrinha da orelha, eu vou escurecer um pouquinho. Aqui nós vamos escurecer também aqui com o ocre ouro. Um pouquinho aqui debaixo da franja. E aqui a gente vem puxando a tinta para ela mesclar bem aqui no na tinta mais clara e ficar um efeito assim bem bonito, né? Quem quiser, gente, mais escurinho, pode estar escurecendo também com o caramelo, fica muito bonitinho. É, vocês podem usar aí também o siena, né, que a gente fez a cesta, escurecemos a cesta ali, vocês podem estar escurecendo com ele também. Eu vou fazer aqui a cabecinha dele com vocês e a parte de baixo do corpinho, gente, eu não vou gravar para não ficar muito longo. Eu vou deixar para fazer com vocês só o pezinho e a barriguinha. O restante aqui, que vai ser a mesma forma que a gente está fazendo aqui a cabecinha, eu não vou gravar. Aqui agora a gente pega o branco e vem dando uma clareada. Vou passar mais um pouquinho aqui na orelhinha, que eu quero aqui bem clarinho. E aqui eu já começo a clarear aqui a orelhinha dele. No próximo vídeo, gente, nós vamos dar sequência, né, nesse tema de Páscoa. Então, o próximo vídeo eu já vou vir com pintura novamente. Tem bastante gente me pedindo vídeo de passo a passo de pintura. Então, por um tempo agora, durante a Páscoa, até chegar a Páscoa, né, nessa véspera, eu vou procurar trazer mais vídeos para vocês de pintura e vou aproveitar esse tema de Páscoa. Vou estar trazendo outros desenhos diferentes para vocês. Mas a gente vai estar trabalhando com pintura até a Páscoa.
Então vai ter bastante passo a passo de pintura para vocês aí. Pessoal que me segue aí, né? Que gosta de ver as pinturas, que quer aprender alguma coisa diferente, alguma dica, né? É como eu falo, a gente tá sempre aprendendo e a gente sempre tem algo para passar, para ensinar, da mesma forma que a gente tem muita coisa a aprender. Que eu vou clarear bastante. Depois que ele secar um pouquinho, eu volto e clareio mais um pouquinho, que eu quero ele bem clarinho, o rostinho dele. Eu vou estar fazendo aqui a franja dele e essa parte do rostinho, eu vou fazer em branco. Já vou preencher aqui com o branco. Eu selecionei, são como a gente vai estar fazendo uma semaninha, né? São 7 panos, 7 pinturas. Eu selecionei umas pinturas bem legais para estar passando para vocês aqui. Eu procurei fazer umas coisas diferentes para trazer, não só coelhinhos, não, mas eu procurei pegar alguns desenhos diferentes aí para vocês. Nesse tema de Páscoa, né? Mas não são todos coelhinhos, não. A gente vai estar fazendo alguns de coelhinhos, mas vamos estar fazendo alguns outros também no tema de Páscoa, mas com desenhos diferentes, que não seja coelhinho. Para não ficar muito batido, né, gente? Porque pintar 7 panos de prato todos com coelhinho, sendo que a gente tem outros motivos de Páscoa para pintar, então eu acho que a gente tem que aproveitar e expandir, né? Fazer coisas diferentes. Para não ficar só coelhinho nos 7 paninhos, a gente vai estar fazendo outros desenhos. Porém, todos voltados para a Páscoa. Aqui eu peguei o cinza lunar para a gente dar um passar aqui um pouquinho nesse branco, né? Que eu acho que vai ficar bonitinho. Então aqui nos detalhes em branco, a gente vai colocar um pouquinho do cinza lunar. Vou estar escurecendo com ele aqui um pouquinho perto da boquinha dele, perto do narizinho. Vou pegar novamente o branco e vou dar mais uma clareada. Aqui eu já vou fazer os olhos. Primeiro a gente vai colocar o branco nessa parte maior. Aqui a gente vai preencher todo com o branco. Nessa parte maior aqui do olhinho, né? E depois nós vamos pegar. Eu vou estar usando aqui, gente, o cerâmica. Porém, se vocês quiserem usar vermelho, o marrom, qualquer outra cor que vocês quiserem usar aí, nesse tom aqui vai ficar legal.
E vou preencher essa parte do olhinho. Também já vou fazer aqui o narizinho dele. Essa cor que eu usei aqui foi o cerâmica. Aqui vou pegar o branco e vou fazer aqui um pouquinho, vou dar uma clareadinha aqui no narizinho dele. Novamente o rosa chá pra gente fazer a bochechinha. Aqui eu vou pegar o meu sépia. Nós vamos já começar a contornar e depois a gente chega aqui na parte dos olhinhos e da boquinha e a gente finaliza aqui. Aqui no contorno eu vou fazer assim puxadinho, porque eu quero um coelhinho peludinho. Se você quiser contornar liso, pode contornar liso também. Eu vou contornar assim, puxando uns pelinhos, porque eu quero que ele dá esse efeito peludinho, né? Eu gosto assim, porém quem quiser fazer ele contornado liso também, fica à vontade. Tomar cuidado, gente, na hora de contornar, porque se a gente for contornar o lado de cá, se a gente colocar a mão aqui em cima, vai borrar tudo, viu? Então, aí, para as iniciantes, toma cuidado aí na hora de contornar. Se for preciso, vocês até viram a pintura de vocês. Pega o pano, vira, da forma que fica mais fácil para vocês não colocarem a mão em cima da pintura aqui, que ainda tá molhada, né? A tinta tá fresca. Então, não correr o risco de borrar aí o pano de vocês. Aqui eu já vou fazer os olhinhos. A gente vai contornar. Eu vou contornar também o narizinho. Aqui a gente já vai desenhando a boquinha dele também. Todos esses detalhezinhos aqui, gente, tá todos no risco, viu? Tá todos, tem tudo aí no risco que eu vou deixar pra vocês aí na descrição. Aqui no olhinho, a gente já preenche aqui, ó, com o sépia. Com o pincel de contorno mesmo eu já vou preencher, porém se vocês quiserem preencher com um pincel maiorzinho pra facilitar, eu já vou aproveitar aqui o de contorno e já vou estar preenchendo com ele. Aqui já preenchi todo
a bolinha de dentro do olho dele. Aqui, vou puxar os cílios aqui também. Os cílios é também, eu tô fazendo aqui mais aleatório. Vocês podem escolher aí como vocês querem fazer. Aqui uma sobrancelha, né? Pra ficar bonitinho. Aqui, gente, eu vou fazer com vocês agora só a boquinha e não vou terminar de contornar aqui não, para não ficar muito longo, né? Na verdade, o vídeo já tá longo, né? Mas eu vou dar uma paradinha aqui. A gente pega o branco, olha, e faz uns pinguinhos nos olhinhos. Eu faço aqui duas bolinhas brancas nos olhinhos e faço aqui também um risquinho assim, ó, para dar uma clareada. A gente faz um risquinho branquinho aqui. Eu vou preencher aqui dentro da boquinha com esse cerâmica mesmo. Ou vocês podem estar preenchendo também com o sépia. Aqui o dentinho dele branquinho, né? E a gente contorna novamente, arrumando aqui direitinho o dentinho dele. Eu vou pegar também um pinguinho de tinta branca e vou fazer um pinguinho aqui na bochechinha dele. E a gente vai puxar aqui agora três fiozinhos. E eu vou dar uma paradinha no vídeo, gente, para mim terminar de contornar ele aqui. E já volto pra gente. Eu vou fazer também aqui os bracinhos dele. Os bracinhos, os pezinhos. Eu vou deixar para fazer com vocês só essa parte de dentro do pezinho. A barriguinha também eu acho que não tem necessidade, porque eu vou fazer da mesma forma que eu fiz a boquinha. Eu vou estar passando o branco e dar uma leve escurecidinha com o cinza lunar. Vai ser a mesma forma que nós fizemos a boquinha e a franja, eu vou fazer a barriguinha. Eu volto para fazer com vocês só o pezinho. Aqui eu já fiz, gente, a parte de baixo, né? Como eu já havia falado para vocês aí, eu não gravei porque foi a mesma forma que nós fizemos a cabecinha, foi que eu fiz a parte de baixo do corpinho. Aqui no pezinho, eu já passei aqui o meu clareador incolor. Eu vou estar preenchendo aqui com a cor pêssego. Eu nem filmei eu passando o clareador para não estender demais, né? Que não tem necessidade. A gente já sabe que a gente usa a base como clareador. Vou pegar aqui um pouquinho do rosa chá. Vou dar uma coloridinha com o rosa chá aqui no fundinho do pezinho dele. Esfumando bem aí para misturar bem a tinta. Eu já vou vir aqui com a tinta branca. Vou fazer aqui os detalhes do dedinho, clareando aqui nos dedinhos dele. Aqui com o pincel menor, eu vou pegar um pouquinho do cerâmica e vou fazer aqui o detalhezinho. É como se fosse um coração. Quem quiser tá desenhando, né? Aí primeiro para depois pintar. Como eu já falei, eu não vejo necessidade, né? Que eu já tô acostumada, então
Quem é iniciante aí quiser desenhar primeiro para depois pintar, né, para se sentir mais seguro, pode ficar à vontade. Vou pegar um pouquinho da tinta branca e vou fazer aqui o lado de cima das manchinhas do pezinho. Também aqui nessa parte formando aqui o dando o formato do coração. Já vou vir aqui com o sépia e também já vou fazer o contorno. Aqui a gente já vai consertando aqui o pezinho dele. E essa parte aqui do coelhinho tá pronta. Aqui, gente, para finalizar, nós só vamos fazer agora ali a escrita, né, de Feliz Páscoa, que é o principal aqui, né, no nosso paninho de Páscoa. Aqui eu já risquei, já escrevi aqui Feliz Páscoa. Eu vou estar fazendo com a tinta Acrypuff. É aquela tinta que expande com o calor. Se vocês não tiverem ela, vocês podem estar usando o pincel para contorno mesmo e fazendo com tinta preta, pintando aí, acompanhando o risco normal, né? Aqui eu vou fazer com. Vou vir acompanhando aqui com o biquinho da tinta. Essa tinta é aquela que depois que ela seca, a gente passa o secador de cabelo ou o ferro de passar e com o calor ela vai se expandir. Quem ainda não conhece, pode procurar aí, gente, que é bem legal. Chama Acrypuff. Ela expande com o calor. Eu gosto muito de usar essa tinta que eu acho que dá um efeito bem bonitinho. E aqui a gente vai aqui com o próprio biquinho dela, a gente já vai escrevendo aqui. E com isso, gente, eu já vou aqui também me despedindo de vocês e convidando vocês aí para me acompanhar no próximo vídeo, né? Aqui eu sempre posto na segunda, quarta e sexta. E no próximo vídeo a gente vai ter aí mais um desenho desse no tema de Páscoa, né? Então, quem quiser tá comigo aí, quem quiser me acompanhar, fica ligadinho aí no canal que sexta-feira a gente tem mais um passo a passo de pintura nesse tema pasqualino. Então é isso, gente. Eu vou encerrando por aqui, agradecendo a todos que me acompanharam até o final. Deixa aí no comentário se vocês fizeram, se vocês vão fazer, se vocês vão acompanhar. E é isso, gente. Eu agradeço a todos. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.